Caralho, quase caiu essa porra, mano. Puta merda. Caralho, se cair, se fudeu, mano. E aí, galera, tudo bom? Maromba responde 6. Nossa, 6. Maromba responde 6, eu faço assim, ó. Eita, porra. Maromba responde 6. Ah, tô estigadão aqui, cara, porque... Ó, até entortou a câmera. Porque acabaram de chegar os meus produtos da Body Action. Tá tudo aqui, ó. Ei, ei, ei. Tem gente chegando, não conheço, base. Chegou meus produtos da Body Action, recomendo a vocês que use os produtos da Body Action, eu gosto muito. Não é porque eles me patrocinam que eu tô falando isso. Eu uso os produtos da Body Action, eles me patrocinam, então eu uso os produtos deles. Que gosto, tenho tido resultados legais. Bom, Maromba Responde 6 está começando agora. E vamos à primeira pergunta. Minha galera, que eu adoro. Ei, segue no Instagram lá, Felipe88Marins. Felipe88Marins, segue no Instagram e acompanhe mais o meu trabalho, as doideiras que eu posto e logo o Marombeiro, mas que é Marombeiro 4, tá aí. Bom, primeira pergunta, a Maroma responde. E aí, Felipe, beleza? Poderia falar sobre carbos? Qual se deve tomar antes do treino e qual depois? Maltodextrose, oximase e quais os melhores horários para comer batata doce, de manhã, tarde ou noite? Bom, vamos lá. Falar mais sobre os carboidratos. Carboidrato, cara, é a nossa maior fonte, de energia, a nossa maior fonte energética, que nós mais utilizamos assim para treinar, etc. Carboidrato é muito importante, né? A glicose, o glicogênio, enfim. O que acontece? Se deve tomar antes do treino? Depende, cara. Eu não uso nenhum carboidrato antes do treino. Oximase, dextrose ou malto. Eu não uso. Meu treinamento ele dura 50 minutos sempre. Então, como eu tô sempre me alimentando, eu uso carboidratos da alimentação mesmo. Eu como batata doce, aipim, batata salsa, arroz. Então, eu uso um desses carboidratos antes do treino, normalmente uma hora antes do meu treino. Faço uma refeição. Eu não utilizo dextrose, malto nem oximase. Por que eu não gosto de malto? Porque o malto, eu sinto que eu engordo, cara, se eu tomar malto antes de treinar. E eu não posso aumentar meu percentual de gordura. Eu tenho que tentar manter o meu off bem limpinho. E já tem gente que tem um metabolismo muito acelerado. O meu metabolismo é acelerado, mas não é muito. Tem gente que tem muito. Essas pessoas, assim, às vezes tomam. Bacana. Se pra você é bom, você tem que experimentar. Eu não sei te dizer, porque cada organismo é de um jeito. Mas eu não gosto de tomar o maltodextrina antes de treinar. No pós-treino eu já gosto. Eu já misturo dextrose, oximase... E whey protein, etc, e mando pra dentro. Porque depois do treino você gastou, você tá com uma reserva de glicose baixa. Então é interessante você jogar um carboidrato ali pra suprir essa carência, né, de carboidratos ali, de glicose, enfim, no teu organismo. E também pra ajudar no pico de insulina, etc, e blá blá blá. Mas eu não gosto de tomar antes, cara. Falo bem a verdade pra você, tem gente que curte. Eu não gosto. E batata doce, cara, não tem um horário pra você comer, cara. Se eu tô em off, por exemplo, agora, eu procuro não comer carboidrato na última refeição. Na última. Mas todas as outras anteriores eu como. Então você pode comer toda a refeição se você quiser carboidrato. Batata doce. Valeu, irmão. A pergunta foi do Caio Yoshida, de Jaboticabal. Hey! Segunda pergunta. Filipão, sou ectomorfo e não engordo de jeito nenhum. Muito bom, que bom que você não engorda. E tenho dificuldade no ganho de massa magra. Que tipo de dieta devo seguir? E quando sai o marombeiro que é marombeiro, tem em qualquer lugar 4? Hey, marombeiro que é marombeiro, sai logo, cara. Logo sairá. Logo ele estará no ar. Bom, na realidade, cara, eu também sou ectomorfo. Só que hoje em dia minha genética mudou um pouquinho, não sei, cara. Eu tenho uma facilidade maior em acumular gordura. Então, na verdade, assim. Só que eu não tinha uma dificuldade muito grande em ganhar massa magra. Eu conseguia desenvolver massa magra, mas era normal. Era mais ou menos. Se tu tem dificuldade de ganhar massa magra, irmão, a tua dieta tem que ser hipercalórica. Tem que ser alta em calorias. Com uma divisão calórica adequada. Carboidratos, gorduras boas e proteínas. Tem que tentar dividir legal isso aí. Mas tem que comer bastante, irmão. Não tem outro segredo. Treinar duro, treinar pesado e comer, comida mesmo, comer bastante. Tem que jogar pra dentro, tem que empurrar. Porque você tem um metabolismo acelerado, então você precisa de nutrientes ali. Se você não mandar pra dentro, teu metabolismo já consome tudo e você acaba não sobrando pro teu músculo, pra ganhar massa muscular ali. Então você tem que comer bem. Essa é a dieta hipercalórica, jogar bastante calorias ali. Mais do que você gasta. Mais calorias do que você gasta e dividindo direitinho entre carboidratos, proteínas e gorduras boas. Vamos lá, terceira pergunta. Felipe, parabéns pelo canal, acompanho seus vídeos há bastante tempo. Tenho 1,77m, 89kg, 22 anos. Já treino há um tempo,
mas há 6 meses focado, treinando e comendo bem. O ponto negativo é que eu trabalho à noite, por isso não tenho o descanso necessário. Não estou sentindo evolução alguma. Você pode dar alguma dica para quem trabalha noturnamente? Noturnamente, JP? Meu Deus, cara. Trabalha... Nossa, velho, não dá pra entender que você escreve, cara. Cara, eu tenho... Nossa, velho. Só cruzadinho na sua cabeça. Dá uma dica para quem trabalha de noite e busca hipertrofia. Vamos lá. Cara, eu já trabalhei à noite. Sei como é que é. É difícil porque você não tem um bom descanso. E não adianta dizer que, pô, teu corpo acostuma a trocar a noite pelo dia, porque no final das contas nunca acostuma bem acostumadinho. Mas o que, que eu fazia quando eu treinava à noite, quando eu trabalhava à noite? Eu treinava à tarde, eu não treinava de manhã. Eu trabalhava, normalmente, das 11h30 até, normalmente, às 6 da manhã. 5, 6 da manhã. O que eu fazia? Eu chegava em casa... Comia, eu levava meus alimentos, eu continuava fazendo a minha dieta normalmente de 3 em 3 horas durante a madrugada no trabalho. Chegava em casa e já ia dormir. Deitava e dormia. Dormia, tentava dormir 8 horas, né? Dormia das 6 às 7, 8, 9, 10, 11, meio-dia, 1, 2 horas da tarde eu acordava. Aí eu comia, almoçava e começava as refeições. E logo depois eu já ia treinar. E... pra mim deu resultado. Eu voltava do treino, às vezes eu tentava dar uma cochilada antes de trabalhar. Só que o problema é que daí você não vive, você tem que fazer outras coisas muitas vezes, fica complicado. Mas cara, o segredo pra você ter hipertrofia, não é nem um segredo, mas uma dica que eu posso estar te dando que me ajudou um pouco é você conseguir dormir pelo menos 8 horas, pelo menos 8 horas por dia. Eu não consigo muitas vezes dormir 8 horas, eu durmo 7, às vezes 6, 7 e meia. Mas cara, quando eu durmo 7 horas e meia, 8 horas, eu me sinto muito melhor, muito melhor. Pra mim é uma dificuldade dormir, porque eu trabalho muito. Então eu entendo o lado de quem trabalha de noite, porque eu já trabalhei à noite. Então essa que é a dica, irmão. Não tem muito o que fazer. Você tem que tentar dormir 8 horas por dia. Mesmo trocando esses horários. E não procurar não treinar logo depois do seu trabalho. Porque você vai estar meio desgastado. Então chega em casa e dorme. Descansa o teu corpo, depois você vai treinar. Bom, essa que é a dica aí. Vamos lá, essa pergunta foi de Efferton Gonçalves, de Crato, no Ceará. A pergunta passada foi do Matheus Córdova, navegante de Santa Catarina. Desculpa não falar teu nome aí, irmão. Mas a pergunta passada foi tua. Vamos lá, quarta pergunta. Durante o treino, o BCA e o carboidrato têm a mesma função... ou a mesma ação anticatabólica, você aprova o uso de BCA intra-treino ou considera a alimentação suficiente? Henrique, 25 anos, Palmas, Tocantins. Cara, na realidade, assim, ó, o BCA intra-treino, eu não acho interessante. O BCA é pra mim, e o carboidrato. Não utilizo. Pelo seguinte, eu faço um treino curto, e eu sempre tô me alimentando bem. A não ser quando eu tô em pré-contest, quando eu tô perto de competir, que eu tô com o carboidrato lá embaixo. Aí, eu acho interessante jogar o carboidrato... BCA intra treino. Não o carboidrato, porque eu tô de zero carb praticamente, então eu não jogo carboidrato durante o treino. O máximo que eu faço quando eu tô lá no zero carb quebradão, eu tomo um gelzinho de carboidrato, às vezes no meio do treino, pra conseguir terminar o treino, ou até antes do treino às vezes. Porque, cara, no zero, muito tempo, você fica debilitado. Então eu procuro fazer isso. Mas, cara, não acho interessante tanto o intra treino, a não ser que você faça um esporte que exija que você faça muito tempo, nossa senhora! Ah! A não ser que você faça um esporte como triatlo, como, né, corridas longas, algo que você, né, tem um período de tempo muito grande na atividade. Aí eu acho interessante tomar o carboidrato e o BCA assim. Olha a pergunta aí, irmão. Obrigado mesmo. Quinta pergunta. Qual a sua próxima competição e como vai ser sua preparação? Vai ser baseado no que você sempre faz? Vai ter mudanças? Fala um pouco sobre os anabols que usa. Olha só, primeiro a questão de anabols, cara. No momento eu estou usando a testosterona em gel, é uma testosterona bidêntica, que é para manter os níveis de testosterona não elevados, mas manter os níveis altos no limite da sua idade. Eu uso essa testosterona agora. Eu não sou muito adepto a usar muito anabolizante, fala real aqui. Não sou adepto, eu sou adepto ao treino duro e à dieta. Até porque a minha categoria é uma categoria que eu bato peso, e se eu ficar tomando muito produto, eu subo muito meu peso e acabo não conseguindo bater o peso daí para competir. Mas assim, não é muito ético falar sobre anabolizantes assim, nessas coisas. O que eu indico é que a pessoa vá num médico e se oriente com relação a isso. Não vá fazendo, porque se eu falar aqui alguma coisa, eu tomo isso, eu uso aquilo, eu fiz isso, eu fiz aquilo, já serve como exemplo para outras pessoas fazerem. Como a testosterona em gel é algo que não é tão agressivo, eu falo, eu estou utilizando no momento ela. Não tenho por que mentir. É uma testosterona em gel, bioidêntica, manipulada. Utilizo, passo toda noite no braço, etc. Mantenho meus níveis de testosterona elevados, mas não é
uma coisa, pá, anabolizante, bomba, uma trembo, um bagulho, não é? Não tem nada de... Os efeitos colaterais, etc, são muito, é muito diferente. Na verdade, assim, ó, a minha próxima competição é dia 13 de setembro, o Sudamérica Open no Paraguai. E depois tem o Mundial na Austrália, acho que é em Melbourne, dia 18 de novembro. Se eu não me engano, não tenho certeza da data ainda, mas eu tô me preparando agora pro dia 13 de setembro no Sudamérica Open em Assunção, no Paraguai. Que é o campeonato onde eu fui vice-campeão no passado e eu vou tentar buscar o título esse ano, se Deus quiser. Então, minha preparação tá sendo feita da seguinte maneira, focada em cima dos meus pontos fracos, dos meus erros, que era, por exemplo, o braço, trapézio e miolo de costas. Eram os meus pontos fracos mais evidentes. Então eu tentei trabalhar ali em cima desde o ano passado, comecei um off desde que eu terminei. Eu dei um mês só do Sudamérica do ano passado e já iniciei num off. Então eu tô desde o ano passado até agora, tô sem usar esteroide, não tô mentindo, eu uso testosterona em gel, já falei aqui. Não tô usando esteroide algum agora, desde o Sudamérica. Então eu tô aqui, ó, tal, de boa, fazendo meu treinamento, focando nos meus pontos fracos, braço. Melhorei bastante meu braço, eu tava com 41. Fui para 45, deu uma melhorada, tô tentando encaixar esses meus erros, porque o fisiculturismo é uma simetria, um conjunto. Você tem que ter simetria, proporção, definição muscular e volume. Então você tem que ter tudo. Então tem que acertar os pontos fracos, e é o que eu tava fazendo e é o que eu tô fazendo no momento. E na verdade, eu sou preparado pelo Rubens Gomes de São Paulo, ele é um cara muito bom mesmo, preparador de atletas aí há anos, que é a equipe Overall Team. Se quiser dar uma, entra lá e dá uma olhada. E o que acontece? Ele sempre me diz uma coisa, que quando você faz, se você faz tudo igual, você não pode esperar resultados diferentes. Então, por exemplo, se eu quero ganhar, se eu quero entrar com um corpo diferente dessa vez, melhor, eu tenho que fazer algo diferente, não posso fazer o que eu fiz na outra preparação. Então tá sendo diferente algumas coisas sim. E cara, vou em busca desse título, se Deus quiser, tô batalhando pra isso, sempre com humildade, mas eu treino, tô focado, tô buscando... Isso tudo porque eu quero ganhar. A gente sempre quer ganhar, né? Vamos lá, sexta pergunta. Porra essa. Porra, toda vez que eu pergunto, você não responde, caralho. Vou perguntar assim. Por que você não responde minhas perguntas, seu fuleiro? Responde aí, Gabriel Lins Santos, de Pablo Afonso, Bahia. Pô, irmão, se eu não respondi, mas porque na real... Não vi sua pergunta, cara. Tem bastante pergunta lá, mas a sua pergunta era meio... Mais ou menos. E outra, tem o JP seleciona as perguntas pra mim, cara. Às vezes ele seleciona, às vezes eu seleciono. Mas, pô, foi mal se eu não respondi, tô te respondendo aí agora. Faz outra pergunta lá que eu vou responder com essa porra aqui, cara. Galera, obrigado aí mais uma vez. Tem umas mulheres falando pra caramba aqui na frente, mano. E eu vou sair ali fora de Hadouken já, mano. Eu vou chegar, nossa. Cara, toda vez eu vou gravar um vídeo, essas mulheres vêm aqui, cara. Olha a Barbie. Elas vêm aqui, cara, fica falando, fica aqui gralhando. Frente, porra, sai fora, mano. Por que nas outras horas elas não vêm? Só quando eu vou gravar. Aí fica aí, 2 anos, falando, daí ela acha que eu sou louco, eu tô falando sozinho, mas não tá vendo que tem uma câmera aqui na frente? Rala! Bom, é isso. Obrigado por vocês que estão acompanhando a série do Marumba Responde, vocês estão acompanhando o meu trabalho. Estarei no Arnold Classic Brasil agora vou no dia 25, 26, 26, 27, eu vou 2 dias, sábado e domingo. Então eu vou estar lá fervendo, se quiser, galera, vão lá me cumprimentar, falar comigo, me dar um abraço, cara, se você curte o meu trabalho, vamos ficar ali junto, eu vou ficar na galera, não vou ficar em stand nenhum, eu vou estar com o pessoal da Body Action, os outros atletas, vamos ficar lá, eu já apresento o pessoal da Body Action lá, já apresento os outros atletas, vamos ficar comigo lá, vamos fazer um fervo, vamos tocar um terror lá naquela feira, lá, vamos apavorar. E galera, segue no Instagram, Felipe88Marins, curta esse vídeo, compartilhe, se inscreva no meu canal, isso vai me ajudar bastante a desenvolver meu trabalho. E galera, tem novidades em breve aí. Tamo junto, galera. Obrigado. É nóis.